cavalo de pau, carroça. Na área, ó. O testinho bom todo, rapaziada. Vamos descer a ladeira aqui com ele. O gato tá ali olhando. Vamos ver, galera. Vamos ver a ração do gato. E é isso aí, família. Que a gente testado, depois vamos fazer uns vídeos com ele. E é nóis, rapaziada. Ah, deixa o like lá, monstro. Ele tá subindo. Não! Ele capotou. Subindo na rampa, capotou. E é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal. Se puder aquele like, valeu, valeu. Fui. Nice for me.